E a Polícia Militar prendeu um homem de 42 anos, suspeito de ter assassinado a mulher a golpes de facão no sábado em Floriano, a 240 quilômetros de Teresina. Ele foi identificado como Levi Martins de Souza e foi detido enquanto pedia carona na BR-343. De acordo com os policiais que atenderam a ocorrência, ele foi preso após uma ligação anônima. É o principal suspeito de ter matado Josilente Oliveira de Souza após um ataque de ciúmes no bairro, na cidade de Floriana. As informações em detalhes você vê no cidadeverde.com, que acompanha a prisão e todo este caso.